árbitro. Bola rolando, está valendo. Vamos falar de futebol mundial mesmo. São muitas atrações. Um jogo que às vezes até fala mais alto que a própria rodada do campeonato. Eu digo que eu estava fazendo assim, né? Hoje já passou. Boa noite a todos, Luiz. Eu acho que existe essa expectativa por parte de todos, exatamente. Não somente pela qualidade desses jogadores, que são protagonistas mesmo, mas também a gente tem outros jogadores que são e deverão ser também grandes coadjuvantes. O juiz marcou falta do Tagar. Fora da jogada e o derruba. Olha, vamos acompanhar. Vai fazer a cobrança. Está marcando muito apertado, muito em cima. Um jogo equilibrado. Na sequência, o lance do impedimento, Renato. É muito claro, né? Ele vem da linha de fundo claramente. Quer dizer, ninguém mais pode estar entre ele e a linha de fundo. Pelo impedimento, mais impedimento do que esse impossível. Mal, jogou de presente. Ele está pura e simplesmente apitando o jogo. Ele está deixando o jogo, os jogadores ditarem o ritmo. Trabalhando com o pé esquerdo. Bom jogador, jogador de qualidade. Talvez um dos segredos da forma que o time que joga sai bem do contra-ataque. Mal, jogou de presente. Trabalhando com o pé esquerdo. Trabalhando com o pé esquerdo. Escanteio. Vai lá, cobrança do escanteio. Vem cruzamento. Toque de cabeça. Olha em profundidade. Botou na frente para a chance do gol. Bateu. No toque de bola, na tranquilidade, na calma de escolher o canto. Quarta-feira na Globo, os campeonatos estaduais. Vai ter o time Flamengo e Friburguense, quarta-feira à noite na Globo. Daqui a pouco Fausto Silva de volta. Na segunda parte do Domingão do Faustão. Está uma temperatura muito agradável, em torno de 18, 19 graus. Em queda, é verdade. Tá fresquinho, tá gostoso. Toque de cabeça. Trabalhando com o pé esquerdo. Apertou a marcação. É um toque, a bola vai saindo. Lateral. E logo depois do futebol, as notícias do Jornal da Globo. E na sequência, o programa do jogo. Escanteio. E vai levantar a bola para a área. Vem cruzamento. Bateu. Bateu. Gol! Que jogo de tirar o fôlego, meus amigos do Brasil. Bom jogador, muita qualidade. Talvez um dos segredos da forma que o time que joga sai bem do contra-ataque. A saída, né? Porque a bola foi bem. Luiz, eu acho que é muito mais a questão de você dar um pouco de velocidade, né? Eu acho que tentou, como eu disse anteriormente, entrar no jogo sem aquela demonstrar pressa nem ansiedade. Com o passar do tempo, vai botar em prática o seu jogo também, que é um jogo de velocidade, principalmente porque tem jogadores para isso. E o Éber Roberto Lopes vai apitar. Fim do primeiro tempo e já já nós voltamos.
Olha o sustante, bola rolando, está valendo. Esse é o segundo tempo. Globo, a gente se liga em você. Skol, um por todos, todos por uma. Globo, a gente se liga em você. Vivo, melhor internet com maior cobertura 3G. Escanteio. Bateu pro gol. Impressionante. O torcedor ficou na expectativa de observar a rede balançando. Dava a impressão de que poderia buscar um domínio. Globo, a gente se liga em você. Skol, um por todos, todos por uma. Diga, Eric. Então, ele disse que está reclamando de dores no joelho. Ele recebeu uma pancada no jogo, nada muito grave, mas ele já vinha sentindo dores e aí talvez achou melhor não agravar uma possível lesão no joelho, né? Ele vai tentar dali. Arrancou com categoria. Botou na frente. Passa a perna, ele toma frente da jogada, ele foi violento, nem desleal, mas praticou o antijogo. De uma forma muito clara, o cartão foi bem aplicado. E ele vai para a cobrança da falta agora. Está com o jogo decidido nas mãos. Na sequência, o nosso impedimento, Renato. É muito claro, né? Ele vem da linha de fundo claramente. Quer dizer, ninguém mais. Que jogo dramático, que coisa é essa? É teste para cardíaco. Tentou girar. Juiz marca a falta. Globo, a gente se vê por aqui. Redondinha no chão. Botou na frente. 30, quase 31 minutos do segundo tempo. Bateu! Merece amplamente a vitória e para mim tem um jogo resolvido. Jogo de tirar o fôlego, meus amigos do Brasil. Bom jogador, jogador de qualidade. Talvez um dos segredos da forma que o time que joga sai bem do contra-ataque. A bolinha anuncia que tem gol e muitos gols. 23 na rodada, né? Média de 2,9, tô arredondando, 2,88, 88, fazia tempo que eu não lembrava negócio de aula de matemática, viu? Você gostava de matemática, gente? Mais ou menos, por isso que eu fui jogar bola. Deu vantagem, ele fez o ok pro assistente e deu vantagem. Sobrou no pé de quem sabe. Se liga em você. Coca-Cola zero, quanto mais zero, melhor. Falta nele. Globo, a gente se vê por aqui.